segunda colocação para ele, numeral 29. Numeral 29 que vai passando por ali é o Fábio. É o Fábio Bertiel, que vai passando por ele, 29. Já passando na terceira posição agora. Terceira posição, numeral 160. Gilmar Júnior que vai passando por aqui. Já vamos acompanhando a categoria. Estreita, será o Silvio? Esse nome do Senado, essa categoria. Vai passando o retorno. Alça, minha que está perto. Categoria, resistência final. Maríssima competência, segura de cada categoria. Es más de tres categorías, línea total. Para este retorno.